Pra cá tá ruim de peixe. Tudo quanto é peixe. Ontem mandei atrás de um peixe, nada. Os pescadores daqui estão preguiçosos, não estão pescando. E pra cá tá ruim de peixe. Ontem eu mandei comprar um peixe que já tava enjoando carne. Todo dia carne, frango. Já enjoa. Aí eu mandei comprar um peixe, mas quando? Tá ali, só tinha peixe, mas peixe remuso que eu não posso comer. E aí, torneio do Flamengo. Tava assistindo aqui o Flamengo. O Flamengo ele deu uma pisa no Botafogo, é? Qual é esse time que tava jogando com ele? Pois é, eu tava assistindo aqui no Flamengo. Flamenguista. O que tu é? Tu é flamenguista?